conheço todo mundo, meu nome é Mônica, este vlog não tem nome e hoje eu vou falar de Festa no Covil. Festa no Covil faz parte do projeto Volta ao Mundo em 12 Livros e representa o México. Em Festa no Covil, a narrativa é em primeira pessoa e ao contrário do que aconteceu com o jogador número 1, isso funcionou muito, muito bem. O narrador é um menino de provavelmente 6, 7 anos no máximo, chamado Tokitli. Vou colocar o nome aqui embaixo. É praticamente um trava-língua e eu não sei se eu vou conseguir pronunciá-lo corretamente ao longo do vídeo. Então, se eu errar alguma coisa, desculpa aí. E é isso, né? Eu acredito que o CH tem o som de Ki, por isso que eu estou pronunciando Tokitli. Eu não sei onde que é a sílaba tônica, então bora lá, vai. Então, o narrador conta sobre o seu dia a dia, onde ele vive, quem são as pessoas que convivem com ele e principalmente sobre algumas obsessões dele, como a coleção de chapéus, a mania de procurar palavras novas no dicionário e usá-las na sua, introduzi-las no seu vocabulário diário e a sua mais recente obsessão, que é o hipopótamo anão da Libéria. Então, basicamente, é como se o livro tivesse duas histórias. Essa questão aí do hipopótamo, que o menino é o novo objeto de desejo do garoto, e ele também vai falando outras coisas que são mais do universozinho dele, e o que está acontecendo de fato na casa dele, né? Nós descobrimos que o pai do Tokriti é um traficante. Aliás, ele não é qualquer traficante. Ele provavelmente é o traficante mais poderoso do México. Então a gente descobre que aconteceu alguma coisa que deixou este homem, que já era meio neurótico, com a segurança mais neurótico ainda. E eu não posso falar mais nada, porque qualquer coisa que eu for falar é spoiler. O que eu posso dizer mais nesse vídeo para convencer vocês a lerem Festa no Covil? Meu, esse livro não tem palavras, ele é muito bom. A forma como o autor usou uma criança para contar o que que estava acontecendo com aquele traficante em especial e tudo que acontece ao redor foi simplesmente genial. Apesar dos momentos um pouco violentos, como ele é visto pelos olhos do menino e narrado pela boca dele, isso dá uma suavizada na história. E, meu, basicamente, leiam. Isso mesmo, no imperativo. Leiam porque é muito bom. A escrita é muito gostosa de ler, ela flui tranquilamente. O fato de ser um narrador criança dá um toque especial na leitura. E é isso. Eu não tenho mais nada que falar sobre esse livro, a não ser que ele é muito, muito bom mesmo. Beleza? Ah, sim, claro. E não se assustem. Né? Eu realmente saí bastante do gênero que eu costumo ler normalmente e não senti nenhuma dificuldade, não me senti entediada nem nada, curti muito mesmo a leitura. Então é isso, pessoal, muito obrigada por assistir. Se vocês gostaram, dê joinha, se inscrevam no canal e compartilhem o vídeo para me ajudar a divulgar, beleza? Valeu aí, tchau, tchau!